E aí galera, buenas, tchê. Tô chegando com mais uma aventura. Ali tá uma casa, também tá pra vender. E o morceguinho fazendo propaganda. Aqui tá aberto, vamos dar uma olhada aí. Bacana a casa aí. Quem comprar vai fazer um bom negócio, desde que pagar um pouquinho por ano. Isso é a ideia do morceguinho. Ao redor é isso aí, ó. Show de bola! Isso aqui é a Nogueira. Pessoal lá de fora também deve conhecer como Nogueira, árvore de nozes. Nogueira, como queira. É bonito o pátio aqui, tudo é pertence para casa que está para vender. Mesmo que não ganhe nada para fazer a propaganda, tô ganhando as visualizações, não é galera? Quanto isso faz um treinamento. Bonitas flores aí. Sei como é que o pessoal chama isso aí. Não é o tal de copo de leite, deve ter outro nome. Las manga. Muita manga. Nossa. E olha como tá carregado. E graúda, é. Mais bate. E ali a saída, ó, da frente. Muito legal o lugar. Pessoal, bota para vender. As aí vão para outro lado. Olha os caroços de coco aí. Aqui eu acho que é uma canela. E um quiosque. Tô chegando. 4 anos, diz o. O Sardinha, apelido dele é Sardinha. Que tá abandonado. Vamos ver se tem picolé pro morceguinho. Tem nada. Aqui os balcões de pia. 4 anos que ninguém se interessa de comprar. Olha as casas de aranha tá em cima. Churrasqueira. Bonito quiosque aí. Parte da frente. Aqui os pés de bergamota, muito chama de mexerica. Vamos ver se aqui o que é banheiro. Esse troço. É banheiro, é. Vou olhar tudo, já que está para vender. O morceguinho vai comprar aqui o ninho de pássaro. Vai comprar, pagar. Bem pouquinho por ano. E ali tá sinistro casarão. Tem até uva aí. Ó. Já está madura, uva branca. E aqui é parte de uma área. E aí é para o outro lado, só que está fechado.
Uma estrada aqui, não tem nada. Tô vendo o banheiro lá. Tudo fechado. Quem quer entrar tem que ligar para a imobiliária. E acharam até lenha. Tudo esgualopado. E aqui também está tudo fechado. Será que está aberto aí? Acho que não. Parece que abre, mas não abre. Então assim. Aí, abri um pouco. Está meio trancado. Não dá para entrar. Uma entrada aqui, ó, galera. Dá para ver que é um barulho. Isso aí. Eu vou aproveitar e comer umas uvas. Já está no ponto. Eu acho que está. Uva rosé. Está muito quente do sol. Tem até uma cadeia aí para sentar. Come uva e fica aí. Tá bacana a visão aí. Achei bonito essas árvores aqui, ó. Árvore de sombra. É, tem um pátio grande aí. Muito bueno. Aqui tem um pé de acerola. Aí, galera, quem conhece a acerola? Tem as frutinhas aí, ó. Tem aqui, tem um tanque. Então é isso aí, galera. Vou finalizando por aqui. E aos que gostaram, podem deixar seus likes, seus comentários. Não esqueça de se inscrever no canal. Quem está chegando agora, seja bem-vindo. E a gente volta na próxima oportunidade. Até mais, galera.